perdeu muito tempo. Já perdeu muito tempo. E com tempo, a oportunidade de. Está feito! Olha! Excelente elevação. Excelente cruzamento e excelente elevação. Estávamos nós a criticar que estava a perder muito tempo. Exato. Mas isso não obsta a Eric. De facto, ele devia ter feito as coisas muito mais. Foi feliz. Foi feliz. Pode se vencer a última hora. Mas aqui em na terceira, a excelente elevação de cabeça deste jogador com camisola número 30. De quem se trata?